Terminei aqui a carreira 23. Aqui como está ficando. Aqui eu fiz uma correntinha e aqui eu vou fazer a diminuição. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Aqui na vez de eu fazer sete correntinhas e fechar, eu só faço quatro em um ponto alto, enrolando a linha uma vez só na agulha. Um, dois, três. E aqui eu vou fazer um ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10 correntinhas. E aqui nesse espaço eu faço um ponto alto duplo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. E aqui eu vou fazer um ponto em cada ponto de base. Fiquei aqui com cinco pontos, uma correntinha, e aqui nesses dois primeiros pontos, eu faço aqui quatro pontos. Quatro pontos, uma correntinha, e aqui eu faço um ponto, uma correntinha, e aqui nesses dois pontos faço quatro pontos. Uma correntinha, e aqui nesses cinco pontos de base, vou fazer um ponto em cada ponto. Cheguei aqui nessa parte, aqui eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12 correntinhas. E aqui eu vou fazer diminuição. Cheguei aqui nesse ramo, aí que foi o segundo que eu comecei. Esse aqui foi o primeiro, esse aqui é o segundo. Uma correntinha. Aqui nesses quatro pontos de base, vou fazer cinco pontos. Aqui no segundo, faço um aumento. Uma correntinha aqui, aí na vez de eu fazer o aumento com cinco pontos, como eu venho fazendo aqui, eu aqui eu só vou fazer três pontos. Um, dois.
três pontos, uma correntinha, e aqui eu vou fazer cinco pontos. Aqui no terceiro eu faço um aumento. Uma correntinha. E aqui eu vou fazer diminuição. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12 correntinhas. E aqui eu faço um ponto em cada ponto de base. Uma correntinha, aqui eu vou fazer quatro pontos. Uma correntinha, aqui nesse ponto de base faço um ponto. Uma correntinha. E aqui eu vou fazer quatro pontos. Uma correntinha. E aqui eu vou fazer cinco pontos, um ponto em cada ponto de base. Cheguei aqui nessa parte. Aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Um ponto aqui nessa correntinha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas. E um ponto aqui dentro desse espaço. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. E aqui eu vou fazer cinco pontos. Um ponto em cada ponto de base. Uma correntinha. E aqui eu vou fazer quatro pontos. Eu vou terminar aqui essa carreira fazendo dessa forma. Aqui, ó, 12 correntinhas. E nessa parte aqui, seis, seis e seis. E nesse ramo aqui, que é o segundo que eu comecei, esse aqui foi o primeiro, aqui é o segundo. Aqui eu vou fazer só três pontos de aumento. E aqui vou fazendo normal. Eu vou terminar aqui essa carreira e volto mostrando o meu. Terminei aqui a carreira 24. Fiz aqui seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Uma, duas, três, quatro. Aqui na quarta correntinha,
fazer um ponto baixíssimo. Aqui dentro desse espaço, faço um ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. E faço um ponto alto aqui dentro desse mesmo espaço. Um ponto alto duplo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E aqui vou fazer diminuição. Uma correntinha. E aqui eu vou fazer cinco pontos. Aqui nesses quatro pontos de base. Aqui no segundo faço um aumento. Uma correntinha. Aqui nesse ponto de base eu vou fazer cinco pontos. Dois pontos, uma correntinha, um ponto, uma correntinha, e mais dois pontos, uma correntinha, e aqui nesses quatro pontos, vou fazer cinco pontos. Aqui no terceiro faço um aumento. Uma correntinha. É que nesses cinco pontos eu vou fazer a diminuição. E aqui fecho tudo de uma vez. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. E aqui eu vou fazer um ponto alto duplo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. E aqui eu vou fazer ponto sobre ponto. Cinco pontos, uma correntinha, e aqui nesses três pontos de base, aqui como tá ficando, aqui no primeiro ponto de base faço um ponto, aqui no segundo vou fazer dois pontos. E aqui no terceiro faço um ponto. Fiquei aqui com quatro pontos de base, uma correntinha, e aqui eu vou fazer um ponto em cada ponto de base. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. E aqui eu vou fazer um ponto. Pegando na correntinha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. E aqui eu vou fazer diminuição. Uma correntinha, e aqui nesses cinco pontos,
Nesses quatro pontos, eu vou fazer cinco pontos. Aqui no segundo, faço um aumento. Uma correntinha. E aqui eu vou fazer cinco pontos de base, cinco pontos. Aqui como está ficando. Terminei aqui os cinco pontos, uma correntinha, e aqui nesses quatro pontos de base, eu vou fazer cinco pontos. Aqui no terceiro, faço um ponto, e aqui no último, faço um ponto, uma correntinha, e nesses cinco pontos de base, eu vou fazer diminuição. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Cheguei aqui nessa parte. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. E vou fazer ponto aqui dentro desse espaço do meio. Um ponto. Uma, duas, três, quatro correntinhas e um ponto aqui dentro do mesmo espaço. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas e aqui eu faço diminuição. Fecho aqui tudo de uma vez, uma correntinha, e aqui vou fazer cinco pontos. Eu vou terminar aqui essa carreira fazendo dessa forma. Aqui, aí, nesse ramo, eu faço aqui quatro pontos. Aqui, sete correntinhas, sete correntinhas. Aqui nesse ramo pequeno, eu faço aqui cinco pontos e aqui seis correntinhas, quatro e seis. Terminei aqui a carreira 25. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Uma, duas, três, quatro. Faço um ponto baixíssimo aqui dentro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. E aqui eu faço um ponto alto duplo. Aqui dentro desse mesmo espaço. Um, dois, três, quatro correntinhas. E vou fazer mais um ponto alto duplo aqui dentro desse mesmo espaço.
Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. E aqui eu vou fazer cinco pontos, um ponto em cada ponto de base. Uma correntinha, aqui eu faço quatro pontos, uma correntinha, e aqui eu fazer um ponto. Uma correntinha e aqui eu faço quatro pontos. Uma correntinha e aqui eu vou fazer cinco pontos, um ponto em cada ponto de base. Uma correntinha, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas, e aqui eu vou fazer um ponto nesse ponto de base, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. E aqui eu vou fazer diminuição. Fecho aqui tudo de uma vez. Aqui eu vou fazer uma, duas correntinhas. E aqui eu vou fazer um ponto em cada ponto de base. Aqui no quarto ponto de base, eu vou fazer um aumento, duas correntinhas, e aqui eu vou fazer diminuição. Fecho aqui tudo de uma vez. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete correntinhas. E faço um ponto aqui nesse ponto de base. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. E aqui eu vou fazer um ponto em cada ponto de base. Cinco pontos, uma correntinha,
E aqui eu vou fazer quatro pontos. Uma correntinha. E aqui eu faço um ponto nesse ponto de base, uma correntinha, e aqui eu vou fazer quatro pontos. Uma correntinha, e aqui eu vou fazer um ponto em cada ponto de base. Cheguei aqui nessa parte. Aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. E aqui nesse espaço aqui do meio, eu vou fazer um ponto, uma, duas, três, quatro correntinhas. Um ponto aqui dentro do mesmo espaço, uma, duas, três, quatro correntinhas. E um ponto aqui dentro do mesmo espaço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. E aqui eu vou fazer um ponto em cada ponto de base. Cinco pontos, uma correntinha, e aqui nesses dois pontos eu vou fazer quatro pontos. E vou terminar essa carreira fazendo dessa forma. Aqui, ó, sete correntinhas, um ponto, sete correntinhas. E aqui na diminuição. Nesse espaço aqui, eu fiz duas correntinhas. Aqui é só uma correntinha, uma e aqui uma. Aqui, oito correntinhas, quatro correntinhas, quatro correntinhas, oito correntinhas. Terminei aqui a carreira 26. Aqui eu vou encerrar a carreira 26, fazendo aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. E vou pegar aqui na quarta correntinha. Eu venho aqui dentro desse espaço, faço um ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito correntinhas. E aqui dentro desse espaço faço um ponto. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Aí aqui dentro desse espaço eu faço um ponto. Uma, duas, três, quatro correntinhas. E vou fazer mais um ponto aqui dentro desse espaço. Aqui fiquei com dois pontos, a correntinha e um ponto dentro desse primeiro espaço, quatro correntinhas, e aqui dentro do segundo espaço, dois pontos, separando aqui com quatro correntinhas. E aqui eu vou fazer uma.
duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. E aqui eu vou fazer diminuição. Aqui eu faço uma correntinha e aqui eu vou fazer cinco pontos nesses quatro pontos de base. Aqui no segundo ponto de base, faço um aumento. Uma correntinha. Aqui eu vou fazer cinco pontos. Uma correntinha, um ponto, uma correntinha e mais dois pontos. Uma correntinha, e aqui nos quatro pontos de base, eu vou fazer cinco pontos. Aqui no terceiro, faço um aumento. Uma correntinha e aqui eu vou fazer diminuição. Uma correntinha. Aqui eu vou fazer duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. Aqui eu faço um ponto. Uma, duas, três, quatro correntinhas. E aqui eu faço um ponto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. E aqui eu vou fazer um ponto em cada ponto de base. Fiquei aqui com cinco pontos. E aqui eu vou fazer do mesmo jeito que eu fiz aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. Faço um ponto. Uma, duas, três, quatro correntinhas. E aqui dentro desse espaço faço um ponto. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. E aqui eu vou fazer diminuição. Uma correntinha. E aqui nesses quatro pontos de base, eu vou fazer cinco pontos. Aqui no segundo ponto, faço um aumento. Uma correntinha. E aqui nesse ponto, eu vou fazer cinco pontos.
dois pontos, uma correntinha, um ponto, uma correntinha e mais dois pontos. Uma correntinha. Aqui nesses quatro pontos de base, vou fazer cinco pontos. Aqui no terceiro ponto, faço um aumento. Uma correntinha. E aqui eu vou fazer diminuição. Cheguei aqui nessa parte. Aqui eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. E vou fazer um ponto aqui dentro desse primeiro espaço, do segundo espaço. Um, dois, três, quatro correntinhas. Aqui no mesmo espaço faço mais um ponto. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Venho aqui pro próximo espaço, faço um ponto. Um, dois, três, quatro correntinhas. E faço mais um ponto aqui dentro desse espaço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. E aqui eu vou fazer diminuição. Uma correntinha e aqui eu vou fazer cinco pontos. Eu vou terminar aqui essa carreira fazendo dessa forma. Aqui, aí, nove correntinhas e quatro correntinhas. Nove correntinhas, quatro correntinhas e nove correntinhas. E aqui, nove correntinhas. Quatro correntinhas, quatro correntinhas, quatro e nove.